Só que aí, como eu falei, 10% dos pacientes não resolvem com isso, com nada disso. Faz de tudo, reza, né? Pede uma bênção, né? Não dá certo. E aí o paciente fica meses, anos. Já peguei pacientes de 8, 10 anos com tendinite crônica. Felizmente não rompeu, mas que já estava meio que desenganado. Era isso ou cirurgia, né? Se fosse antigamente. E aí hoje a gente tem a oportunidade de oferecer mais um tratamento antes da cirurgia, que é o tratamento por onda de choque. O bom é que é um procedimento não invasivo, eu não vou precisar anestesiar o paciente no centro cirúrgico, fazer um corte na pele, retirar aquele tecido que está inflamado, aí fechar a pele e esperar o tempo de convalescença do paciente, da recuperação do paciente. O tratamento por onda de choque não é assim. Ele é um procedimento não invasivo, feito de forma ambulatorial, pode ou não necessitar de uma anestesia local, eventualmente, porque às vezes o paciente tem muita dor por causa da tendinite, aí precisa de uma anestesia local, mas não tem aquele período de convalescência, não tem a agressão de cortar a pele e todas as outras agressões, digamos assim, de um ambiente cirúrgico.